Bom dia, pessoal. Bom dia, boa tarde. Depende de cada um vai assistir o vídeo, né? Sim. Estamos aqui no nosso querido Balneário Magistério. Hoje é um dia especial, com várias pessoas especiais nessa casa. E hoje uma baiana vai tomar um chimarrão. Vamos ver se vai. Olha aí, ó. Até amargo. Um mate. Devagarinho. É devagar, né? Devagar. Não, mas eu gosto. Eu vou virar pra cá que tá dando muito reflexo. Aqui. Aqui. Ah, agora ficou melhor. Vai lá, Thiago, faz companhia lá pra ela. Senta lá do lado dela. É gostoso. É um chá. É um chá. Um chá. Sem açúcar. Sem açúcar. Gostoso. Tem que até chiar, né? É, tem que roncar. Olha aí, ó. Já fizemos o registro do mate. Pronto. Esse animal, esse vídeo. Olha que legal. Como diz o Daniel, dá o like. Dá o like, se inscreve.